E vamos aí de Oliver Stankel, acho que é alemão e provavelmente meu alemão está errado, no Inteligência Limitada, falando sobre a China. Então, a China não é, ela não tem uma ideologia para combater o mercado, etc. É claro que é um país não democrático, mas a China não Ah, mas possui. é, né? Ai, sempre nessa, né? Sempre nessa de país. China não é um país democrático, tem eleição para presidente mês que vem. Essa vontade de promover o seu sistema no mundo contra o sistema americano, que tinha Pelo da menos Guerra isso, Fria. não. O Pelo menos a chinês, gente concorda, a China inclusive, não tem tanto isso que mesmo. a percepção chinesa do mundo é uma percepção de que a China é o centro do mundo, isso sim, tanto que em chinês China se chama reino, é reino do meio. É, mas não é como se esse nome, Zhongguo, né, o Reino do Meio, fosse criado há 50 anos atrás, né? É um nome de muitos e muitos séculos atrás. Não. Hoje, o chinês não tem essa mentalidade de nós estamos no centro do mundo. Então a China, tanto que você compra um mapa mundi na A China, China a está no China está no meio? meio, claro. Ah, queria ver um mapa desse. Vê se você acha um mapa desse para colocar na É um tela. mapa que tem a China no meio e enfim, o Não é tudo assim, né? Tem mapa mundi normal, assim como o que a gente conhece, que se a gente for parar para prestar atenção, no mapa mundi, nos mapas mundi que a gente usa no Brasil, por exemplo, quem que está no topo e quem que está abaixo? E não tem, não existe isso no universo, né? Sim, no topo e embaixo, né? O universo a gente só está voando lá e é norte e sul, mas tanto faz, o norte pode ser embaixo, o sul pode ser em cima. Mas quem que desenhou, quem criou os mapas dessa forma onde os países brancos ricos estão no topo, tirando a Austrália, e os outros pobres estão no sul? Quem? Né? Aí a China, pô, vou desenhar o meu mapa e a gente vai estar em cima. Mas só ao redor, todo país pode falar que está no centro do mundo. O Brasil também Exato. dá para você Aí, ó. colocar no Exato, centro, né? sim. Eu... Então, a própria China não acha que é viável reproduzir um partido chinês comunista Lá lá de fora. país. Não Nunca é, tem não tem que. como. É, não. Assim, dessa forma, ela até em alguns. Ela certamente apoiou no passado Vista traumática. governos mais, vamos dizer, pró-China. Sim. Mas hoje ela não possui assim, uma agenda de, Eu vamos falo dizer, isso direto. de defender partidos comunistas, por exemplo, em outros países. O que em alguns casos tem preocupado pessoas é que a China, vamos dizer, ela não. Ela quer combater, por exemplo, iniciativas que, vamos dizer, em países como na Europa ou aqui na América Latina, de pessoas que querem tematizar Hong Kong, repressão em Ah, Xinjiang. sim. Tibete, essas coisas. Porque está literalmente falando sobre secessão na China. Tibete, Xinjiang e Hong Kong são parte da China. Quando começa essa ideia de democracia e independência desses locais, é secessão. Vai a China tentar defender os movimentos de secessão que existem hoje no Texas, na Califórnia, no Havaí. Em Porto Rico, e esses dois últimos são literalmente colônias dos Estados Unidos. Vai qualquer um, na verdade. Europa, China, Japão, sei lá, defender isso aí para ver o que os Estados Unidos vai fazer. Simples, né? Né? Entendi. Isso, vamos dizer, ela busca combater esse tipo de coisa quando tem a ver com a China, mas não há esse confronto de ideologia que tinha, me parece, nos anos 80, por exemplo, né? Então, aliás, tem um documentário maravilhoso que. E não há, até porque esses países todos, eles dependem da China. Não dá para eles tratarem a China como eles tratavam a União Soviética, porque eles dependem da China. Eu falo isso direto. 85% das bandeiras dos Estados Unidos são feitas aqui. Boa parte dos materiais de campanha das eleições dos Estados Unidos são feitas aqui. Papel higiênico, eletrônico, camisinha, é feita aqui. Então eles não podem antagonizar a China como eles faziam com a América. União Soviética, porque eles dependem da China. Que se chama eu acho que se chama A Fábrica em português, que é sobre um investimento de um Indústria Americana, o chinês em documentário, que Ohio, eu aliás, vivi isso ano de uma passado, preciso fábrica fazer um vídeo de sobre. vidro, que é uma fábrica abandonada, e chega um grande investidor chinês e quer que essa empresa volte a produzir. É uma fábrica abandonada nos Estados Unidos. É um chinês, vê uma oportunidade e vai investir lá nos Estados Unidos. E
Os americanos são pessoas que querem criar um sindicato, eles querem fazer ter uma hora de almoço para descansar. E os chineses. Alguns americanos querem criar um sindicato, enquanto os chefes americanos falam que são contra o sindicato. A Amazon gastou mais de 100 milhões de dólares para lutar contra o sindicato que eles queriam abrir lá dentro e perderam. Podia usar esse dinheiro para melhorar a vida dos trabalhadores, mas não. Vão gastar aí 100 milhões de dólares contra o sindicato. Então não é os chineses são contra o sindicato e os americanos são a favor de sindicato. Não é assim que funciona. Não quer saber, dizer, param por 15 minutos para fazer xixi e comer um sanduíche na metade do dia, come, eles acham que os americanos são preguiçosos. Tudo isso é verdade. Tudo isso é verdade. Eu tenho que fazer um vídeo sobre a indústria americana. Eu fui o ano passado nos Estados Unidos, abri uma fábrica para uma empresa chinesa. E assim, chinês come em 30 minutos no almoço, em fábricas, né? Em escritório, normalmente eles têm mais tempo de almoço, que vai de 1 hora a 1 hora e meia. Mas em fábrica é 30 minutos. Os caras comem correndo e volta para dormir ali 10, 15 minutos e voltar a trabalhar. E eles realmente acham que estadunidense é preguiçoso. Então existe aí um espírito capitalista que é muito mais hardcore do que Nossa, nos Estados do Unidos. que os próprios Isso não é americanos. ser É, capitalista, não. né, Tô... cara? Capitalismo não é trabalhar mais ou trabalhar menos, né? Capitalismo é acumulação de capital. Não tem, assim, tem óbvio, né, uma conexão com a exploração do trabalhador, mas o fato do chinês enxergar o estadunidense como preguiçoso porque os chineses trabalham com mais afinco, não é capitalismo. Tal assim. Então, em parte isso tem a ver, como, por exemplo, não tem proteção social adequada ainda na China, você precisa batalhar mesmo, muito mais do que em outros países. Isso também explica por que tem tanto aborto seletivo. As leis trabalhistas na China, elas ainda estão caminhando assim devagar, até porque isso impacta no custo. Então, é uma via de mão dupla, né? Se a China hoje, do nada, tem uma mesma legislação trabalhista do Brasil, vai aumentar muito o custo da produção aqui e muita fábrica vai embora. Então tem que ser um processo devagar, que é para o mercado ir se acostumando e se adaptando. Porque, inclusive, isso já existe, né? Uma movimentação de empresas para Tailândia, Camboja, Vietnã, onde a mão de obra aí é 2, 3 vezes mais barata. Então aqui hoje, por lei, são 7 dias de férias. A gente tem muito feriado durante o ano. Ano Novo Chinês são 7, 9 dias de feriado. E aí tem a Semana Dourada agora em outubro, que são mais 4 a 7 dias, dependendo da empresa. Mas por lei, são 7 dias de férias. E aí um dia a mais por ano trabalhado na empresa, até 15 dias, se não me engano. Isso é só um exemplo, né? Mas tem INSS, tem um seguro saúde que aqui. E também tem muita coisa por província, né? Aqui eu pago um seguro-saúde que eu não pagava lá em Jiangyan, eu não sei bem por quê, mas aqui eu pago. Então, se eu precisar de tratamento, eu pago no hospital, porque não existe saúde grátis na China. E o governo me paga até, acho que 2.000 RMB, uma coisa assim, por mês. Mas, atestado, por exemplo, tem que ser negociado. Aqui, se ficar doente e ficar 10 dias em casa, se não tiver férias, vai perder salário. Eu tenho 2 dias de atestado por mês. Esse contrato que eu tenho hoje, eu não me lembro, mas na outra empresa que eu trabalhava, inclusive, se eu tivesse algum acidente, alguma coisa que me impedisse de trabalhar por mais de 30 dias, eles poderiam tentar me demitir por justa causa que, provavelmente, se eu fosse processar eles aqui na China, eles iam perder. Mas o contrato falava isso. Porque por muitos anos você só podia ter um filho. E aí era melhor ter um homem. Por quê? Porque os salários dos homens são mais Exato. altos e como os pais não têm um apoio financeiro na velhice, você precisa que seu filho te sustente. Se você tem A política do filho único, que já caiu em 2016, 2017, acho, que hoje já, inclusive, o limite é de 3 filhos, e o governo vai abrir, vai acabar com esse limite, porque não faz mais sentido. Infelizmente, hoje, Guangdong, que é a província onde eu moro, é a única província que tem mais nascimentos do que óbitos, porque as pessoas estão estudando mais, as pessoas estão viajando mais, é
extremamente caro ter filho na China, porque a educação básica é gratuita, mas o resto não é. Saúde não é gratuito. E as pessoas estão casando menos também. Então, isso não é só na China, né? Isso é pelo mundo todo. Tem todo um movimento das pessoas querendo investir em outras coisas na vida pessoal delas e não viver só para ter filho. Porque na China, por exemplo, mulher tinha que casar até antes do 27, de 27 anos, senão já era velha demais. Além disso, quando a mulher casa na China, como elas me falaram, é que elas casam com a família do cara também. Elas vão morar com o cara e com a família dele, e aí os pais delas ficam para trás. Por isso que existia muito abandono de meninas. Porque aqui na China é proibido, por exemplo, fazer ultrassom para saber o sexo do bebê por conta dos abortos. Então, aí a criança nascia, era uma menina, eles abandonavam. Justamente por isso, porque para trabalhar no campo, assim, questão de força física, e cuidar dos pais na velhice, etc. E dote, tem toda uma carga cultural por trás, né? Tem uma filha, essa filha vai morar com o É o que eu marido, estava com a falando. família do marido, Entendi. sustentando os pais dele. Cara, olha só. Então, Não sustentando só, mas então o que cuidando mesmo. aconteceu? Quando naquela época começaram a ter um ultrassom, também nas cidades do interior, os casais começaram a fazer e viram que ia ser menina, fizeram um aborto seletivo, e hoje tem mais de 20 milhões de homens em É excesso na proibido. sociedade chinesa que Cara. nunca vão conseguir casar. Então isso mostra Olha que, que vamos doideira. Mas tem excesso de dizer, homem mesmo. o raciocínio, vamos dizer, é uma sociedade que tem traços comunistas. O Partido Comunista é um partido da forma que Lenin desenhou lá atrás. Não é, né? Não é porque é o socialismo com características chinesas. Não é. Eu sou ignorante em Lenin, mas eu sei que o que existe na China hoje não é o que o Lenin desenhou. Mas o dia a dia da sociedade chinesa tem claramente assim um raciocínio capitalista total que impacta Não é, muitas cara. decisões das pessoas, Não etc. é. Eu nem sei o que dizer o que é. Eu nem sei o que tu quer dizer com um raciocínio capitalista, porque vocês não são capitalistas, eu não sou capitalista. Né? O brasileiro médio não é capitalista. Capitalista é o Elon Musk, os donos da Ambev. Esses caras são capitalistas. A gente não é. A gente é trabalhador, massa operante. E por isso que os chineses não têm uma profunda admiração, inclusive, pelo crescimento econômico e a capacidade de inovação dos Estados Unidos, etc. Então não acho que vai ter esse tipo de Esse confronto. choque, né? Mas Tem admiração nada, cara. Eles têm admiração pelo que a China fez. A China em 70 anos saiu do país mais pobre do mundo para a segunda maior economia do mundo. Sim. E dobrou, mais do que dobrou, né? Porque a expectativa de vida era 35 anos quando o Partido Comunista vence a Guerra Civil, hoje é 77. Então, eles não têm admiração pelos Estados Unidos, eles têm admiração pelo que a China fez. E eu sei porque é o que os caras me falam aqui. mais tecnológico, sim. E aí eu acho que a gente vai chegar no mundo de cortinas de ferro digital. Então tem plataformas ocidentais e plataformas A lideradas guerra pela vai ser China. tecnológica, então. Então, por exemplo, não vai ter mais uma internet totalmente livre nesse sentido, né? Mas não Então você existe pode internet totalmente livre, né, fazer cara? sua pesquisa, você pode. Não tem internet totalmente livre. A Europa e Estados Unidos baniram as mídias russas. Isso é liberdade? Não é, né? Só existe o que o Google indexa. Se não está no Google, se não está na primeira página do Google, não existe. Porque quem que vai para a segunda página do Google? Não tem. Então, essa internet livre não existe. Até porque, eu falo isso várias vezes, no depoimento do Mark Zuckerberg no Congresso americano, ele falou que eles trabalham com o governo dos Estados Unidos. O Facebook literalmente entrega mensagens privadas do Messenger e do WhatsApp, provavelmente, para serviço de inteligência. Então, que liberdade é essa? Pode ser um celular que opera em uma plataforma que a gente conhece, ou, vamos dizer, uma plataforma de empresas que não operam nos Estados Unidos. Isso Entendi. já está, de Ah, porque os certa Estados forma, Unidos os é Estados Unidos livre, hoje está né? tentando destruir Claro. a Huawei.
Porque impõe sanções contra a empresa, ninguém mais pode vender microchips, né, semicondutores à Huawei. Livre mercado é meu pau de óculos, né? Eles defendem o livre mercado e aí vem Renata Barreto falar no Inteligência Limitada com Elias Jabor que os Estados Unidos opera sob leis morais e éticas e livre mercado, etc. Tá aí os Estados Unidos impondo sanções ao Huawei há anos. Há anos. Isso é livre mercado? Os Estados Unidos impondo sanções para empresas de tecnologia agora que não pode vender microchip para a China ou tecnologia por 10 anos, acho. Isso é livre mercado? Não é. Está protegendo as indústrias dos Estados Unidos. E hoje a Huawei tem uma imensa dificuldade em produzir celulares de última geração, porque a China... Eu não sei o que ele quer dizer com última geração, mas a China, a Huawei tem um problema com 5G. Se eu não me engano, o Mate 50 que eles lançaram agora não tem 5G por causa disso, porque eles dependem, por enquanto, de tecnologia de fora e parte de tecnologia dos Estados Unidos para isso. Por enquanto. A China ainda não consegue alcançar a mesma sofisticação dos seus semicondutores que os Estados Unidos. Ou Taiwan, aliás. É uma das razões pelas quais a China tem interesse em reconquistar Taiwan, que aliás pode ser a próxima grande crise, é que lá tem uma capacidade tecnológica de produção de semicondutores que permitiria a China... Esse salto. A China, primeiro que a China não pode reconquistar o que já é dela e... Segundo, ele está correto. Sim, certeza. Se a China fizer qualquer ação militar contra Taiwan, a primeira coisa que eles vão fazer é paraquedista e empresa de semicondutor para tomar controle daquilo lá. Porque aí o mundo inteiro está na mão da China. Assim, já está em outras formas, né? Mas hoje em dia, como semicondutor e chips... Não semicondutor, mas chips vão em tudo, praticamente tudo, então, está na mão da China. Então, eu acho que vai ser mais nesse nível, assim. E assim, não é como se a China estivesse esperando algo cair do céu, né? Nossa, agora a gente recebeu uma iluminação divina e a gente pode fazer microprocessador nessa escala de, sei lá, 2 nanômetros, alguma coisa assim. 5 nanômetros. Não é assim, né? Eles estão trabalhando para chegar nesse ponto, que é o que os chineses fazem desde sempre. Desde sempre. E vai rolar, eu acredito, com Taiwan, o que aconteceu com Hong Kong. Quando Hong Kong foi devolvida para a China, em 1997, Hong Kong representava 26, 27% do PIB chinês. Porque Hong Kong é muito rico. A China se desenvolveu tanto desde lá, que hoje Hong Kong representa coisa de 2%, ou até menos. Hong Kong hoje representa menos para o PIB chinês que Shenzhen. Então, eu acredito que vai acontecer o mesmo com Taiwan. Taiwan hoje é extremamente importante por essa situação dos microchips, mas a China não está esperando nada cair do céu e a hora que a China chegar no mesmo nível, acabou, né?